Não vou falar nada, né? Não, se quiser falar, pode falar também. Gente, que emoção. Olha onde eu estou pisando. No chão. No chão. Na casinha. Olha, olha, olha ali. Gente, vocês conhecem aquela Chico casinha? Abelha. Olha lá. Chico Abelha. Finalmente eu vim conhecer a casa do Chico Abelha, gente. E olha que tem. Mostra isso aqui, Chico. Eu nunca vi nos seus vídeos. Você nunca viu, você não presta atenção nos vídeos, porque você é de peixes e fica voando em outros não, planetas. Não, mas eu gosto de olhar tudo. Mas é linda essa montanha. É linda aqui, eu amei, achei a coisa mais linda. Legal. Gente, aqui é tão gostoso. É um lugar, assim, reservado. Sabe, Chico, bem a impressão reservado. Que eu tive. Tem muralhas invisíveis. Gente, é um labirinto para chegar aqui. Em algum momento, quando eu estava vindo para cá, você com se perdeu. Paulinho, meu amigo, eu me perdi e eu falei assim: será que eu não vou conseguir? Mas não é possível que eu não vou conseguir chegar na casa do Chico Abelha. Ô, Mari, o que você veio fazer aqui? Conta para nós. Gente, eu vim aqui com o maior carinho, com o maior amor, mas o amor mesmo por vocês, queridos inscritos do canal. Gente, vocês têm pedido a continuação da minha história. Acho que da nossa história, porque o Chico faz parte dessa história, porque ele ouve também. Eu sou também. O último capítulo, né? Gente, você sabe, eu fico assim pensando, Chico, você sabe que é uma grande virtude saber ouvir? É, né? É. E você Mas sabe ouvir... Eu nasci ouvir... com esse dom, né? Então, é. Pra mim já não parece grande coisa, porque é meu, né? É igual respirar, comer. Então, é muito legal, gente. Ele ouve a gente com tanta, assim, paciência e amor. Então, eu falei, eu faço questão de continuar essa história aqui com o Chico. Então, Estamos eu vim aí. Conhecer esse paraíso aqui, que tá maravilhoso. E eu vim até a caráter, mais ou menos. Porque hoje vai ser o episódio de Mari Marinheira no Triângulo das Bermudas. Olha os suspensos, gente. Se preparem. Quase que a Mari não estaria aqui hoje, hein, Mari? É verdade. É? Quase, quase que esse dia aqui não acontece. Mas Deus lá, Papai do Céu, cuidou da gente. E era pra ser, né? Era pra ser, era verdade. Mari, então vamos sentar num lugarzinho, numa sombra hoje, que a gente não vai aguentar ficar fritando aqui no sol. É verdade, o sol tá bem quente. E a gente vai, vamos lá. Isso, é lá pra cima. Então vamos lá, gente. Que legal, gente. Eu tô abraçando aqui todo mundo, olha. Tô abraçando vocês, tô abraçando o Chico, tô abraçando essa casa. Esse dia lindo, abençoado, porque fez sol e eu amo sol, Chico. Legal, vamos sentar lá. Ok. Tá pronta, Mari? Prontinha! Terceiro capítulo da nossa história? Terceiro capítulo. Gente, a gente tá aqui, ó. A gente é fiel, hein? Leal, parceiros, né, Chico? Vambora. Já, olha, vou começar assim. Já que a montanha não vai até Maomé... Já que Maomé não vai até a montanha vai a Maomé. E eu vim, gente. Pois é. Olha, eu não esperava e a Mari acabou vindo aqui. Muito legal, Mari. A terceira parte da nossa história... Vai ser quando você descobriu esse mundo da Marinha, né? Isso! Então, através da pessoa com quem você se casou, né? Sim, através do meu ex-marido. Do Alexandre. Do Alexandre, né? Que te levou a uma experiência que eu acho que é inesquecível. Que eu acho que seria até legal você já mergulhar nela, né? Sim, depois tá. A gente vai dizer como que você conheceu o Alexandre, como é que você namorou, como é que você casou. O que, que te interessou nele, o que, que ele gostou em você. Mas vamos logo para essa parte do Triângulo das Bermudas. Sim, gente. Eu nunca na minha vida podia imaginar que eu ia passar pelo Triângulo das Bermudas, que fica, gente, no Atlântico. É no Caribe, né? É no Caribe. Chico, na verdade, o Triângulo das Bermudas compreende Porto Rico, a Flórida, e Bermuda e Bahamas. Então, forma um triângulo. Essa localidade, a gente pode olhar aí no Wikipédia, ele é muito profundo, Chico. Ali chega a profundidade, 11 mil metros de profundidade. Caiu lá dentro, já era, então. Já era. Então, tem muitos assuntos, tem muitas especulações. Mas se a gente for observar, muitos navios naufragaram ali, né? Desapareceram, aviões também. Existem muitos estudos sobre isso. Você acredita em algum deles? Ah, eu acredito, né, Chico? Depois que você passou por lá, né? Depois que tudo... Olha, gente, fiquei lá à deriva, sem bússola, sem rumo, com dois cilindros. O navio de Ana, ele tinha seis cilindros. É um navio antigo.
Então, a máquina antiga. Então, ele navegava com 6 cilindros. E, na verdade, teve problema de máquina. A gente estava navegando com 2 cilindros. A gente estava andando 2 nós por hora, que não é praticamente nada. E sem rumo. Nós ficamos sem rumo, gente. É isso que é mais desesperador, Chico. Foi uma tempestade, não? Foi uma tempestade. Uhum. A tempestade, Chico, durou 3 dias. 3 dias. Storm. É considerado um storm na escala porque nós pegamos mar 11. Gente, só para ter uma ideia, na mar 1 é mar de almirante. É um mar assim, tranquilo, tipo uma lagoa, sem onda. E nós pegamos o mar 11. Mar 11... Tem mais que 11? Tem, acho que chega a 12, né? É. Nós estava bem pertinho. É assim, pegamos, vamos dizer, vento de 100 a 120 quilômetros por hora, que a gente pegou ali nessa região. Você já tinha alguma vez estado num navio, não? Não, é a minha primeira viagem. Então você deu sorte, né? Já teve todas as aventuras que precisava ter na primeira lá. É verdade. Eu inclusive, Chico, quando eu estava passando por aquela turbulência, eu falei assim, meu Deus do céu, me coloca no Rio de Janeiro, lá na comunidade da Rocinha. Eu quero um pedacinho de terra, Chico. Eu queria um pedaço de terra para sentir segura. Uhum. Você fica desesperado, você só vê água por tudo quanto é lado. Então você queria um pedacinho de terra seguro. Claro. Você estava dizendo aquele desespero, né? E você sentiu um enjoo, essas coisas? Não. Não. Eu, engraçado que eu sou uma pessoa que nunca enjoei. Eu viajei vários anos de navio. Chico, nunca tive enjoo. Amigas, assim, esposas de tripulantes, enjoava. As crianças passavam mal, mas eu nunca enjoei. Nada. Era assim, tipo assim, a continuação da minha casa, o navio. E quando eu ia viajar, Chico, eu levava os meus hobbies. Eu levava livro para ler. Sabe o que eu levava? Uma máquina de costura portátil. De costura? É. Eu gostava de costurar. Então, eu levava aquelas máquinas de costura portátil para costurar dentro do navio. Gente, uma viagem do Rio de Janeiro para o Canadá dura 45 dias. Em alto mar. Peraí, de ida e volta? Não, só de ida. Só de ida, 45 dias. Vocês foram fazer o quê lá? Na verdade, Chico, o navio... Porque o navio era cargueiro, né? Cargueiro, isso. É. Chama Diana, gente, da Companhia de Navegação Netumar. Eu nem sei se essa companhia existe, se foi vendida, mas chama Netumar. Meu ex-marido, na época, ele trabalhou lá, né, por muitos anos. E ele, gente, estava fazendo a primeira viagem dele como a segunda pessoa... da tripulação. Então, ele era imediato. E a primeira viagem dele. E do comandante Antônio Carlos, a primeira viagem. E a sua também? A minha primeira viagem. Tudo marinheiro de primeira viagem. Marinheiro de primeira viagem. Inclusive, quando a gente faz uma primeira viagem, tem um batismo. Joga a gente dentro d'água. Peraí, mas a água dentro do navio, né? Não é fora, mano. Gente, depende. Se for um mar de almirante e a pessoa souber nadar, joga no mar. E o tubarão. E puxa. É. Eu não sei como eles fazem, mas acontece isso entre eles, né? Eu não, graças a Deus, foi numa piscininha que tinha lá. Me jogaram e você é batizado com o nome de um peixe. Aí, eu tenho esse diploma, peixe? Você acredita? Você tem? Eu tenho o diploma. Ele chama namorado peixe. Namorado. Olha só, me deram essa. Já estava casada, né? Já estava casada, sim. Eu casei em 86 e em 87 eu fiz essa viagem. Mas aí, Chico, foi assim, nós fomos para o Canadá, né? Como você havia perguntado, o que a gente foi fazer no Canadá? Isso, A gente foi buscar, gente, bobina de papel para o Jornal do Brasil. É um jornal que existia no Rio de Janeiro, hoje não existe mais. Um jornal que era assim, vamos dizer, um concorrente do jornal Globo, né, Chico? Pode-se dizer que é um concorrente. A gente estava buscando, a gente transportava essas bobinas enormes. Gente, essa bobina não ficava no convés. Essa bobina ficava no porão, tá? Então, a gente foi para Quebec. E olha, antes de entrar em Quebec, porque a gente fez a viagem, foi dezembro para janeiro. Chico, a época que tem mais tempestade no mar é no verão, assim, verão aqui, é novembro, dezembro e janeiro. São os meses de tempestade em alto mar. E a gente estava dezembro, janeiro, bem nesse momento, assim, crucial. E a gente foi buscar essas bobinas. Então, a gente foi em Quebec, um frio. Eu cheguei lá a pegar 40 graus abaixo de zero.
pegamos. E outra, a gente navega pelo Rio São Lourenço. E para a gente navegar, vem o quebra-gelo, ice break, ele vai quebrando o gelo e a gente vai entrando com o navio. Tem todo esse monitoramento. E esse Rio de São Lourenço é a coisa mais linda que existe, Chico. Sabe por quê? Mas mesmo tudo branco, assim? Mas dá para ver os castelos. Você gostou dos castelos. Dos castelos. Ah, entendi. Eu tava... O que será que ela achou de bonito numa paisagem tudo branco, né? Os castelos. Tinha os castelos, assim. É. Era muito lindo. É uma região muito linda mesmo, Canadá. E aí vai quebrando o gelo e a gente vai indo para trás. Bem devagarzinho. Bem devagarzinho, bem. Porque senão, se o gelo bater no casco do navio, ele racha o casco, né? Uh-huh. Então tem que quebrar. Porque tem um tipo iceberg mesmo, fica uma grande, grande quantidade para dentro da água. Então ele vai quebrando e a gente vai entrando. Ficamos lá, carregamos o navio com as bobinas de papel, tudo tranquilo. Beleza, quando começamos a descer, né, saindo do Canadá, no Atlântico, nós estávamos no Oceano Atlântico, né? Como a gente começou a descer, aí o telegrama... Descer do norte para o sul, é, né? É, do norte para o sul. Não é do navio, né? É, é porque do norte estava no norte, sul. Descendo para o hemisfério Isso. sul. Isso. Aí fomos indo devagarinho, aí o telegrafista, gente, o telegrafista no navio é a pessoa responsável que olha o tempo. As condições, que pede socorro, é telegrafista, né? Então, eles têm aquele, naquela época, isso, tudo com código. Código Morse. É, código Morse. Era assim mesmo? Era. Você escutava esses barulhinhos? Escutava esse barulhinho. É. E, gente, o telegrafista era assim, bem velhinho, tinha uns 70 e poucos anos, uma gracinha. Era a última viagem dele, né? É, pode ser a última. Pode ser a última, né? E a minha primeira de alguns, as primeiras, Deus. Chico, mas esse telegrafista, eu não me lembro o nome dele, mas ele tinha uma disposição. Ele subia aquelas escadinhas do navio correndo. Eu amava o jeito dele, muito simpático. E aí ele foi avisando, gente, tempestade. Aí, o que aconteceu? Quando a gente saiu lá de Quebec, porque Montreal está mais acima, quando a gente saiu de Quebec... Ele sentiu que o tempo já estava mudando, ele recebeu a informação. E aí, o que faz, gente? O que a gente faz numa situação dessa? A gente está em alto mar. É. Então, 6 cilindros. É um navio que ele realmente não é um line. O line, ele navega de 40 a 50 quilômetros por hora. O nosso, não, é 20 por hora, quilômetros por hora. É um naviozinho, assim, meio uma carrocinha, né? Ô Mari, você perguntava essas informações? Tudo. Tudo. Naquela viagem, eu fiquei louca para saber sobre navegação, sobre carta de navegação. Mas o motivo era a sua curiosidade ou o medo que você queria? Os dois juntos, né? Os dois juntos, tá. Chico, porque nos outros vídeos eu já te falei, né? Que eu sou muito curiosa, né, gente? É. Eu acho que a minha curiosidade e a minha coragem me levou a conhecer outros mares. Outros mares. Eu acho que foi mesmo. E aí, que interessante, que esse telegrafista, ele ia entrando nos golfos, porque existe golfo para se proteger da tempestade. E aí nós entramos no golfo, Bahia, nós entramos na Bahia, é Baie-Comeau, fala francês. E eu tenho foto, Chico. Isso é no Canadá ainda? É, no Canadá ainda. Ah, lá em cima já começou a ter tempestade. É, lá de cima, já foi descer, sim, saindo lá daquela pontinha assim do Canadá, já começou tendo tempestade. E aí a gente entrou, atracou na Baie-Comeau, para a gente aliviar um pouco o tempo. Como estava num território canadense, a gente aproveita também para fazer o rancho, para abastecer a nossa dispensa. A gente compra mais um pouquinho de pão, mais um pouquinho de presunto. Batata. É. E a gente vai fazendo isso. Aí, quando atracou lá em Baie-Comeau, e era assim, Chico, eu adorava uma aventura, meu Deus do céu. Meu marido, ele era assim, sabe? Ele me apoiava em tudo, né? E a minha primeira viagem, eu estava deslumbrada, né? Então, quando atracava o navio, eu colava com a Lucy, que era uma taifeira. Taifeira, gente, é uma pessoa que cuida do navio. Ela arruma, limpa os nossos camarotes, assim. Faz a limpeza, né? É arrumadeira, tipo assim. É, uma arrumadeira. Arruma as camas, para aquele que quer, para as pessoas que precisam, né? Eu, quando eu estava viajando, eu que arrumava o meu quarto, onde eu dormia, meu camarote, eu que cuidava. Deixava ela descansar um pouquinho. E a Lucy era minha parceirona para essas aventuras, porque
Quando atracava o navio, eu perguntava assim para o meu marido, quanto tempo vai ficar aqui até passar a tempestade? Ele falou assim, 1 hora, 2 horas. Aí eu descia. Aí eu descia, sabe onde eu ia, Chico? Eu ia no brechó. Eu ia, não, existia o Exército de Salvação. Você ia pegar a roupa velha. É, o Exército de Salvação, gente, eu ia lá. Aí eu chegava lá, eu sou brasileira, eu tô indo pro Brasil, eu quero levar roupa pro... Que língua você falava? Aí eu falava inglês, né? Ah, você inglês. Fala. Falava inglês. Eu preciso de roupa, levar roupa pro Brasil, eu tô de navio. Eu começava a conversar e a gente fazia logo amizade, né? Então, lá em Beicomo, Chico, eu peguei uns sacos assim, preto de lixo, cheio de roupa. Mas toneladas de roupa, né? Não, é muita quantidade. E foi um saco que eu peguei, que eu fiquei muito... Eu ia trazer para mostrar aqui. Eu ainda tenho. É umas fitas de setinhas, Chico, que era dessa largura, olha. Chico, você sabe que tem uma abelhinha voando aqui na lente? Ah, elas gostam de mim. Gosta? É. Olha só, gente. Na lente mesmo? Tem tudo a ver. Não, tá aqui na pontinha. Ah. Não vai atrapalhar, não. Não, não tá atrapalhando. E eu, tudo bem. Se ela me picar aqui... Não vai picar, não. Não vai, né? Então, aí, Chico... Os sacos. Aí, nos sacos, teve um saco lá que era cheio de fita de cetim, dessa largura. De uma fábrica. Uns 15 centímetros. Uns 15 centímetros. Aí eu pegava aquelas fitas, aí eu trouxe para confecção e ainda tenho até hoje, gente. Quantos anos tem isso? Eu tenho essas fitas lá em casa que eu guardei de recordação. Mas você não... Peraí, você usou algumas, né? Algumas, mas eu doei a maioria. Ah, tá. Aí uma amiga minha fez coxa, aí eu guardei um pouquinho das fitas. Então, aí eu recolhia todo esse material de roupa, que eles me doavam, objetos, levava para o navio. Gente, eu tava de navio, eu podia carregar, né? Bastante coisa. Você não tinha coisa de excesso de limite, carga, não? Limite, não. Não tinha, não. E foi muito interessante, gente, que nós corremos lá no brechó. Eu vou falar esse fato muito curioso. Que pegamos aquele saco de lixo e depois a gente falou assim, meu Deus do céu, e agora como que a gente vai levar isso para o navio? Aí não aparecia aquele frio, neve, não aparecia táxi. Aí a gente deu sinal para um ônibus. O ônibus entrou, nós entramos com aquela bagagem dentro do navio, dentro do ônibus. Aí eu falando com o motorista, moço, por favor, a gente quer ir para o porto, leva a gente para o porto. Ele falou assim, mas como vou levar isso para o porto? Não é meu itinerário, eu não vou para o porto. Eu, a Lucy, falando na cabeça dele, aí ele, não, então faz o seguinte, eu vou ter que entregar todos os passageiros, a minha última corrida será no porto. Eu falei, meu Deus do céu, nós vamos perder o navio. Chico, eu fiquei desesperada, né? Aí quando eu cheguei lá, quando nós chegamos assim, de ônibus, no porto, a imigração deixou a gente entrar, tava assim, arriando a escada. Ah. Meu marido já estava pé da vida, né? E falando, mas peraí, onde vocês se enfiaram? Não sei o quê. E aí já tava levantando a escadinha. Ô Mari, mas ia várias esposas, eu... Não sei se tinha mulher, né, de marinheira tinha. Já. Nessa viagem, sim, a enfermeira, a enfermeira era uma mulher. Era militar. A enfermeira, a taifeira, tinha a enfermeira, mulheres, né, as duas. Que a taifeira também é militar. Não, Chico, é marinha mercante, né, Chico? Ah, não sei. Tem como diferença da isso. Marinha mercante com a marinha. Ah, então é civil. É civil, é. Ah. A marinha mercante. É assim, e tinha, mas tinha tripulação, tinha os tripulantes tinham suas esposas. Então, naquela viagem, tinha 3 esposas de oficiais e 2 crianças a bordo. Uhum. Tá? Então, era 27 tripulantes no total. E tinha 3 esposas e 2 crianças. Quando ele pediu SOS lá, que nós precisamos, né, foi preciso, então ele disse 27 tripulantes, 3 esposas e 2 crianças a bordo. Uhum. Né? E aí eu cheguei lá com a taifeira e o motorista do ônibus levou a gente, nós conseguimos, aí meu marido pediu, então sobe a bordo, aí deu café, deu cigarro brasileiro para ele. É, mas a escada estava subindo já? Não, mas aí ele viu, né, ele arriou, porque como? Eu tinha que subir, né, gente? Não, mas o motorista subiu também, então? Subiu. Aí o meu marido falou assim, então sobe. Porque ele foi tão gentil que fez essa viagem com a gente até o navio, né? Até a portinha ali do navio, até a escada para subir, né? Então ele foi muito bacana
esse motorista desse ônibus, né? Então, foi inesquecível, por isso que veio à tona que eu lembrei, porque foi muito interessante. Nessa Bahia, a gente foi protegido, a gente desceu e pegamos todo esse material. Gente, e aí fomos descendo, né? A tempestade foi apertando, apertando. Quando chegou um ponto ali de Bermuda, que a gente já estava na região de Bermuda, aí o telegrafista falou assim, gente, a situação está ficando difícil. É, 3 dias de tempestade, a gente já não tinha mais comida. Chico, a gente não tinha comida, porque não tinha como cozinhar. Quando é uma tempestade assim, quando balança muito, eles amarram, eles prendem a panela no fogão. Então, ele cozinha aquilo que dá para cozinhar. Mas não dava muito para cozinhar, porque balançava. Então, o que a gente estava comendo até então? Era lanche. E o que é pior, nós ficamos sem água potável para beber. Por quê? Gente, a onda começou a ficar assim, aquelas ondas fortes. O navio adernou para o lado bombordo. Então, a gente ficou adernado no mar. 15 graus. A gente ficou andando assim, navegando assim, Chico, ó. De lado. De lado, por causa da tempestade. E aí, o pique de ré, porque assim, tem pique... Gente, mas peraí, então para vocês andarem, vocês tinham que andar com o negócio desequilibrado, o chão era torto. Era torto, e assim, você tinha que estar se segurando, Chico. A ordem é ficar dentro dos camarotes, que não era para sair. Olha, eu não vi a cara das mulheres nem das crianças, elas estavam nos camarotes, de preferência com seus maridos ali dentro. Meu marido, como era a segunda pessoa do navio, ele era responsável e ele tinha que ficar atento. Ele ficava com você, né? Ele não ficava comigo. Então ele ficava assim, ele tira a quarta, porque assim, o oficial de náutica, Chico, ele trabalha 4 horas e dorme 4. Trabalha 4, dorme 4 horas. Então, quando era a hora dele dormir, ele precisava dormir. E aí ele ia para o camarote dar uma dormida ali, nem que seja rápida. Então, o que eu fiz, gente? Eu fui lá passar disso, eu não dormi. Eu fiquei com tanto medo, eu falei, gente, não, peraí, se eu tiver que morrer aqui, pelo menos eu vou morrer lutando, né? Eu não vou ficar lá no camarote assim, tentando dormir, esperando a água entrar, não. Eu falei, eu quero aprender de navegação, eu quero ficar lá em cima, eu quero ver a previsão, se o tempo vai mudar. Peraí, mas aí vocês estavam no Canadá ainda, no Bacon Moore? Não, não, a gente já tinha descido, a gente já estava em Bermuda. Ah, agora vocês já chegou na Bermuda. A gente já estava no Triângulo. Ah, já está no Triângulo. Já estava no Triângulo. Vocês percorreram todo esse trecho dos Estados Unidos ali. Isso, bem à altura da Flórida, viu, Chico? Com tempestade. É, você imagina no mapa, o Triângulo está na altura da Flórida. Mas, porque então, faz um triângulo. Todo esse percurso foi sob tempestade? Sob tempestade. Ula. E cada vez aumentando mais. Ah. Aí quando chegou um momento que era caótico, ele disse assim, 3 dias nós vamos aguentar. Se a gente conseguir sobreviver, vai durar 3 dias. E a gente ficou ali contando o tempo, contando as horas, os segundos. Porque a pressão barométrica, gente, a pressão cai, o mar está ruim, a pressão cai. O mar começa a melhorar, a pressão barométrica, ela sobe. Então, eu ficava olhando aquele reloginho ali para ver se ela subia. Sabe? Então, eu ficava... Olha, lá em cima no passadiço ficava o comandante, ficou o comandante. O passadiço é o quê? Assim, é a parte mais alta do navio, onde está o timão. Ah, onde está o timão. É protegido ali, é onde está o capitão. A cabine, tudo, a bússola, mas gente. Mas aquele... o timão, o capitão fica mexendo naquilo mesmo? É assim, Chico, aquilo ali... É usado o timão, na minha época lá, naquela época, é usado o timão na atracagem de um navio. Quando o navio vai atracar... tem que dar coisa mais precisa, mais né? Precisa. É. Mas, do contrário, é tudo automático já, né, gente? Você faz ali o rumo, traça o rumo, e aí já segue. Coloca no automático e segue a carta, aquela rota. Olha, você ficou atrás de todas essas informações. Fiquei. Eu fiquei, Chico. Eu fiquei. E aí, o que aconteceu? Aí o timão, ali onde, na parte mais alta. A parte mais alta deste navio, gente, tem 15 metros. De um navio de passageiro, chega a 45 metros a altura. Tá? Esse era cargueiro. É um navio cargueiro. Embora tinha piscina e tudo. Ah, tinha piscina? Tinha. É um tanque, né, gente? A piscina de pobre, de piscina, né, digamos. É. Era água salgada ou doce? Gente, salgada. A gente pegava aquela água do mar, das Bermudas, entrando assim, sabe? Podia entrar tubarão, eu morria de medo, eu achava que ia entrar tubarão. Tubarão. Mas não,
com certeza que é pequeno, né? Ah, gente? O tubo, né? O tubo, é. Tem uma tela que protege, né? Mas assim, entrava água, renovava a água, era maravilhoso. Era sempre uma água fresca ali. Fresca, que ficava circulando. E aí, gente, nós ficamos ali naquela tempestade e eu ficava olhando a pressão barométrica. E vai subindo e tal. E lá em cima, no passadiço, estava quem? O comandante, Antônio Carlos, o telegrafista, toda hora olhando, o chefe de máquina, que era um medroso, ao invés de estar lá na máquina tentando reparar a máquina para a gente sobreviver, porque a gente estava, em vez de a gente estar navegando com 6 cilindros, a gente estava navegando com 2. A máquina do navio estava ruim também. E detalhe, tem o pique de ré e pique de vante. São tanques de água doce. Rompeu. Parece uma marinheira falando aqui isso. Talvez seja marinheira mesmo. Pois é, eu aprendi muita coisa, Chico. Eu aprendi, foi muito intenso aquilo. E vazou a nossa água doce no porão. Por isso que o nosso navio adernou. Nada, né? Porque tinha água vindo lá de dentro. Olha. Não era de fora, porque de fora também vinha, né, gente? O convés, vinha as ondas, batia, a água entrava no convés, entrou no camarote dos marinheiros. Nossa. Foi entrando. Tinha muito vento? Tinha muito vento. Gente, sabe, Chico, tempestade em alto mar não é chuva, é vento. O vento faz as ondas subirem. Então, e forma vagalhões. Gente, vagalhões são vagas enormes. Então, o navio tem um termo marítimo, que é caturra. Ele faz assim, ó. Quando forma um buraco, ele desce. Ele vai descendo. Aí ele desce a proa, a popa sobe. Então a gente fica empinado. Nossa. Aí enquanto você está fazendo esse processo dura minutos. Aí já vem uma onda ao contrário, ela te vira do lado, ela vai fazendo assim com você. Gente, mas você podia bater a cabeça, não cair no chão. É. Você tem que ficar o tempo todo segurando. Segurando, Chico, alguma segurando, coisa. Segurando, segurando. Uau. E tem, sabe, no navio, Chico, tem um corrimão o tempo todo. É. Escada. É, assim, uma área plana, é tudo cheio de corrimão. Gente, mas o dia mais fatídico foi no terceiro dia que a gente estava resistindo. Que a gente estava resistindo, a gente já não tinha comida, só sanduíche. Gente, eu nem comia. É, eu fiquei sem comer. Você falou que as panelas tinham que estar amarradas. Amarrada. Não dava para cozinhar. Tá, mas aí vocês iam no restaurante pegar comida, eles levavam sanduíche. Não, Chico, a gente tinha que ir na cozinha. Não, cada vocês um se cozinha. Virava. Ficou lá liberado as comidas, o que tinha para comer. Pão e o sanduíche. Não tinha mais nada. Mais nada? Tinha mortadela, presunto, mas pra quê? Queijo. E o feijão com arroz, assim? Não dava pra cozinhar. Não dava pra fazer. É, porque, olha, se o cozinheiro for... O cozinheiro que era maravilhoso, por sinal, gente boa pra caramba, se ele fosse cozinhar, aquilo entornava, queimava ele. Então, quando nesse momento, a gente vai comer a ração também de tem uma ração? Tem uma ração. Gente, nas baleias... É. É diferente, Chico. É. Nas baleias... A gente tinha baleeira, gente, porque é obrigatório ter baleeira. E com comida. A baleeira é e com o barco salva-vida. Só que era impossível descer uma baleeira pequenininha desse tamanho naquele mar. Impossível, não tem como sobreviver. Joga aquela baleeira e você morre. Não tem como, é suicídio. E tem umas, parece uma goma. Sabe aquelas balas goma? Sei. É aquilo, Chico. Aquilo é uma ração. Tipo uma gelatina durona que passa no açúcar. Você teve o cuidado de ver a composição daquilo? Tinha proteína, tinha carboidrato, açúcar, o que era? Chico, aquilo ali é para você sobreviver algumas horas, não ficar... Ah, de estômago vazio. É, não tem proteína. Não. Aquilo é açúcar, que te dá energia. Tá. E gelatina, quer dizer, gelatina tem um pouquinho, né? Gelatina deve ter feita um de ossos, pouco de proteína, né? É. Era muito pouco. E estava na validade. A salva-vida, a gente já estava... Nessa altura, a gente já estava todo mundo colocando salva-vida. Todo mundo andava de colete já. De colete já. E a gente colocou roupa leve e... Roupa leve, assim, como se diz, bota o passaporte no bolso que a gente precisava, né? Então, a gente já dentro estava... Dentro de um saco plástico. É. Porque chegou um determinado momento em que o telegrafista, sem autorização do comandante, isso foi falado lá, muito falado... ele pediu SOS, Coast Guard americana, porque ele falou, não dá mais para esperar. O comandante estava segurando, sabe por quê, gente? Era a primeira viagem do comandante. O comandante talvez, assim, ele estava inseguro. Não tinha iniciativa, né? E ele falou, poxa, eu pedi arribada,
Eu pedi SOS, vai custar muito dinheiro para a companhia. O que que passa pela cabeça, né, Chico? A gente não sabe. E aí o telegrafista se adiantou. Ele se adiantou e falou assim, SOS, Coast Guard americana. Quer dizer, então vocês estavam pedindo ajuda para a Guarda Costeira americana, porque vocês iam naufragar ali. É, e era um telegrafista, assim, muito humano ele. Porque ele já estava recebendo pedido de outros navios que estavam afundando perto da gente. Um navio filipino afundou, só teve dois sobreviventes. Tinha outra embarcação afundando na deriva. Ele ficava sabendo disso. Sabe, né? Eles se falam entre si. É. Eles têm código. É. Eles comunicam por código. Nossa. É, comunica por código. Ô, Mari, eu tô aqui arrepiado. Eu quero saber o que você estava sentindo, o que você estava pensando, o que você estava imaginando nesse momento. Porque esse momento é de vida e morte. É, sim. Chico, é um momento assim, desesperador. Mas sabe o que eu faço? Eu não sei se foi por causa da minha infância lá. Eu busco autocontrole demais, eu sou assim. E aí eu rezava, eu conectava com Deus, eu pegava com Deus, com tudo quanto era santo. Eu pedia, Senhor, me ajuda, me tire daqui. Eu, sei lá, eu fazia tipo uma penitência. Sabe aquela coisa? Quando eu voltar para o Brasil, eu não vou fazer isso, eu não vou comer carne, eu vou, sei lá. É. Sabe essas coisas que a gente passa pela cabeça? Você cumpriu as penitências? Ah, cumpri, claro. Eu falava que eu ia lá na igreja da Nossa Senhora, tem uma Nossa Senhora dos Navegantes, que fica na rua Nossa Senhora... Na Santa Luzia, ela fica no centro do Rio de Janeiro. Falou, vou lá na Nossa Senhora dos Navegantes pagar essa promessa para a gente sair vivo daqui. E eu fiz promessa, sim. Eu, sabe, eu sempre fui muito de fé. Mas a sua mente não se ocupava de outras coisas, assim? Ah, não. Eu tava preocupada com a navegação. Eu não conseguia parar para nada, nem para comer. Ah. Eu ficava focada em sair daquilo, Chico. Ah, a navegação, você olhava o barômetro? Eu olhava o... Olhava isso, lá fora o lá tempo? Lá fora o tempo. Eu perguntava alguma coisa para as pessoas? Sim, eu perguntava o chefe de máquina o que estava acontecendo mesmo. É, eu perguntava o telegrafista, vai vir ajuda para a gente? O senhor tem notícia de alguém? O que está acontecendo? Aí ele veio dando as informações, porque eu queria... Ali a informação valia ouro, gente. Ouro. Porque aí o telegrafista falou assim, olha... Tá chegando uma fragata americana. Aí eu vi a fragata americana dando volta assim, sabe? Ela vai circulando, né? Em volta porque da gente. Porque tem que esperar um momento favorável. Favorável, né? Não dá pra fazer nada. É. Aí a fragata americana, ela veio. O que que aconteceu? Ela ficou rodeando. Você não tem como aproximar, Chico? Não. Não. É porque é perigoso de bater. Não tem controle nenhum, porque o mar tá formando, gente, buraco. Forma buraco em aí outros te termos. Leva para onde ele quer. É. Então, aí veio um submarino. Submarino? É. Ele fala que veio submarino e veio um helicóptero. Uau! Nós fomos atendidos filme. Dessa forma. Foi. Aí, o que, que acontece, Chico? Quando foi assim, 5 horas da manhã, no último dia, o dia mais fatídico mesmo, veio uma onda de 15 metros, mais ou menos, de 12 a 15 metros. Que assim... Se você for ler a história e fala assim, olha, gente, uma onda de 15 metros no triângulo das Bermudas, ninguém sobrevive. Navio nenhum sobrevive, porque vira, né? Vira, não tem como sobreviver ali. Mas nós sobrevivemos. Veio aquela onda, não sei como ela pegou, o vento... Aí ela tirou, aquela onda tirou dois contêineres do convés, arrebentou o cabo... Aí esses contêineres, Chico, eles ficaram boiando do lado do navio. Isso é perigoso. Super perigoso, Chico. Porque se o contêiner ficar batendo no casco, ele vai... Romper o casco. É. Então, essa assim, que foi um momento assim, mais difícil, né? Então, foi assim, a gente foi aguentando. Aí vinha a enfermeira falando assim, gente, tem gente ferida lá embaixo. Porque tem, porque a escotilha... Dos camarotes, abriu. Tem aquela escotilha. Aí a onda pegou. Quando veio essa de 15, 12 a 15 metros de altura, quebrou a escotilha do navio, o vidro. Aí feriu alguém, né? É. Marinheiro. Aí a enfermeira tem que correr, tem que ir lá fazer curativo, tem que ver o que dá para fazer. Então foi aquele momento assim, muito, muito, muito difícil. E aí nisso a gente estava assim, naquele momento assim, tenso. E o Alexandre te falava alguma coisa? Ele te muito passava pouca. Alguma segurança? Nenhuma. Nenhuma? Ele só ficava preocupado lá, o que ele podia fazer enquanto imediato. Imediato é um trabalho dele. É o trabalho dele. E ele ficava olhando, ele procurou não entrar em pânico.
Porque eles são treinados. Se você entrar em pânico, quem está no eles comando, eles são treinados, né? Né? É. Eles são treinados. Aí, o que, que aconteceu? Aí ficou naquele momento de aquele momento tenso, aí que seria uma decisão, a decisão assim, mais difícil de fazer o socorro, né? De fazer o socorro. Aí nisso, até para fazer socorro, Chico, o vento tem que diminuir. Claro. Senão você não consegue. Não consegue, Aí foi indo, Chico, que foi devagarinho, o tempo foi... Foi passando os três dias. No final, foi passando a tempestade. E a fragata ali em volta. Ali em volta. Chico, o efeito psicológico daquilo já ajuda a gente. Ajuda, né? Muito, Chico. É, olha só. Você fica mais tranquilo. Uhum. Porque você sabe que tem alguém ali pro pé, você não está sozinho. Pelo menos você tem a chance de se naufragar, você pode ser pego por a fragata. É. Sabe, Chico, sabe uma coisa? É assim, é um efeito psicológico que é muito bom. E outra, você não enxerga a embarcação também. Você quase não consegue ver o navio que estava lá, o navio filipino que afundou. Uhum. A gente não consegue nem enxergar ele direito. Sabe que ele está por perto. Mas você não enxerga porque ele já afundou, o vento... Fia. Mas ele não afundou? Mas antes de afundar mesmo, né? Ah. Antes de afundar, a gente sabia que tinha ali... As muito altas. Muito alta. É. E a fragata americana, você via ela cinza. Eu via que ela era cinza, escrita, né? O S.A., né? O USA, né? O U.S. Army. É. Então, você via que ela estava por ali navegando em volta de você. Mas você não via nitidamente, por causa das ondas, do vento. E aí foi graças a Deus que aí foi melhorando o vento, aí não houve necessidade de retirar a gente, porque para retirar a gente com aquela proteção, né, com aquela rede de proteção, tinha que estar o vento bem tranquilo, aí eles não socorreram a gente por cima, pelo helicóptero, ele não socorreu, eles foram monitorando a gente, e foi levando a gente devagarinho, foi levando a gente para o canal. Porque vocês sem orientação também, sem, né? A gente não tinha bússola. O que tinha acontecido com a bússola? Chico, sabe explicar. A bússola quebrou. Ficou sem rumo. Gente, mas será que... Aí não tinha iPhone naquele tempo, não tinha celular. Celular, nada. Chico, misteriosamente, nós ficamos sem rumo. A gente ficou à deriva. Por que que é à deriva? A gente não sabe se a gente estava indo descendo para o Brasil, se estava subindo. A gente fica, não sabe, norte, sul, leste, oeste. Então, mas será? Eu fico imaginando, será que não tinha uma bússola pequenininha daquelas que eu ganhava? A gente ganhava de chaveiro. Mas você sabe o que aconteceu? Sabe o que o telegrafista fala para mim? Eu conversei muito com o telegrafista. Se eu tivesse lá, gente, se eu fosse youtuber, eu estava lá fazendo vídeo. É. Eu já estava fazendo. Mas eu consegui fazer algumas fotos, Chico. Você vai ver, o pessoal vai ver. Ah, você não mandou as fotos para mim do telegrafista? Não, do telegrafista, que pena que eu não tenho dele. É, mas eu tenho dos containers. É, do container a gente tirou. É, do tirou. Mas, Chico, você sabe que neste momento não tinha bússola, mas o telegrafista fala. E se você for ler sobre a história de Bermuda, a gente perde, o magnetismo faz a gente ficar sem a bússola. Porque ali é um mistério. Bermuda é um mistério. Ah, foi isso? Foi. Ah, esse faz parte do mistério. É o mistério. A gente perde o magnetismo ali. Ah. Diz que a água ali tem uma outra fluidez. Ela não louca. É densa. Ela não segura. Ela faz assim, ó. Ela puxa. Ela puxa. Diz que até a nuvem ali, pode ler, se alguém quiser pesquisar, gente, eu sugiro que vocês pesquisem lá no Wikipedia. Até a nuvem é diferente. A nuvem e o mar é diferente. Então, fica, parece que o mar não segura a embarcação. Ele fica assim, e não é denso, né? Então, a gente perdeu mesmo, a gente perdeu o magnetismo. Agora, eu tive a curiosidade, Chico... Você sabia que a profundidade ali de Bermuda chega a 11 mil metros, eu falei. Você sabe quantos mil metros a gente estava ali de profundidade? Ah. 3.500 mil metros. Bom, mas basta ter 5 metros ali que você já morre, né? Já morre. É. Não tem como salvar. Agora, Chico, eu vou puxar aqui para um lado esotérico rapidamente. Teve um autor, eu até tenho esse livro. Muito tempo atrás, quando eu estudei astrologia lá atrás, ele chama Edgar... Casey. Ele esse é um místico, né? É um místico, Ele estudou muito, sabe o que, Chico? Sobre astrologia kármica. E ele fala nos estudos dele que ali embaixo, ali nas profundidades de Bermuda, tem Atlântida.
viveu uma civilização que chamava Atlântida, gente, ali embaixo. Então, será que os navios que naufragam não passavam ali por um canal que chegava em Atlântida? É verdade. Aí você perdeu a chance, mano. Fazia por lá. Eu teria passado esse portal, digamos assim. É, um assim. Portal, isso aí. É. É. Diz que no Alasca tem outro triângulo lá em cima. No Alasca diz que é pior ainda que o de Bermuda. Pode ter essa ligação, hein, Chico? Agora a gente está especulando aqui, gente. Já, estamos. Imaginou essa ligação. Mas, enfim, Chico, é muito profundo aquilo, né? É. É uma profundidade, gente. Não tem como, não tem chance. E aí, o que, que aconteceu? A gente vai entrando no canal, gente. O canal para chegar em Bermuda e atracar em Hamilton, que é a capital de Bermuda, do país. Demoraram quanto tempo, né? O tempo foi ficando mais... 3 dias. Não, 3 dias na tempestade. Na tempestade. Aí de terceiro para o quarto, aí começou o mar, o vento. Aí vocês começaram a se dirigir para Bermuda mesmo. Para Bermuda mesmo. É. E para entrar em Bermuda, gente, é tipo, é terra desse lado, né? Então você vai entrando num canal. E o navio adernado ainda. Adernado ainda. Sujo, com bobina de papel molhada lá no porão. Nossa, adernado. Molhou as bobinas, molhou tudo. Molhou as bobinas, por isso que ele adernou, ele tombou. Não tinha como endireitar ele, a gente precisava de um porto seguro, atracar. Para arrumar tudo aquela pra bagunça. Para limpar e para reparar, gente, para reparar. Reparar a máquina. Gente, inclusive lá é um paraíso, lá chama a Pérola do Atlântico. E outra, teve ainda, a gente ficou aguardando horas para a autoridade lá marítima aceitar a gente atracar lá, porque corria o risco da gente poluir aquele paraíso. O óleo pode vazar. Então teve todo um cuidado. Uma burocracia. Uma burocracia. Demorou muito, gente. Demorou demais. E aí a gente, finalmente, conseguimos atracar em Hamilton, a capital de Bermuda, desse país, né, que fala inglês, porque é uma era... Eu não sei se... Me parece que hoje eles são independentes, mas na época não era. Era dependente da Inglaterra, da rainha da Inglaterra. Ô Mari, e nessa hora, assim, né, que você já estava com a perspectiva de que vocês iam aportar e tal, você não pensou assim, bom, vou descer ali em Hamilton, isso, vou pegar um avião e vou embora? Sério, é verdade, muita gente não queria seguir a viagem, com certeza. O próprio chefe de máquina ficou doente. Ah. É, quase que ele voltou de navio mesmo. Porque ele, psicologicamente, de avião. Ele ficou psicologicamente muito afetado. Tem gente que surta, viu? Gente, fazer viagem de navio não é para qualquer pessoa mesmo, não. Nem para tripulação e nem para passageiro. Tem gente que tem um surto psicótico. Porque naquele desespero, você não tem terra segura, você pensa na família, você entra em colapso. Se você não se segurar, você pira. Sabe? Você não teve nem de perto nenhum momento que você se desesperou, que falou, ah não, é melhor morrer logo antes para não sofrer essa loucura aqui, morrer um afogamento lá. Ah, não. Eu queria me salvar de qualquer forma. Eu queria. Eu falava, eu vou encontrar uma saída. Eu tinha uma esperança de uma saída. Eu vou fazer alguma coisa. Eu, sinceramente, não entrei em desespero. Mas eu sei que as esposas choravam, entraram em desespero. Que eu tô imaginando, as crianças chorando. As gritarias, né? As crianças. Teve. As crianças chorando. As passageiras. Eu não vi a cara dessas passageiras, gente, nenhum dia. Mas escutava ela chorando, trancada dentro do camarote. Começou a entrar água, né, gente? Começou e você, isso não te abalava? Não abalava. De desespero, não. Eu sabia que eu tinha que sair dali. Eu tinha fé que eu tinha que sair dali. Eu precisava sair dali. Eu ia sair. Chico, de alguma forma, é o que eu te falo, eu ia lutar até o final. Eu não ia me entregar. Eu, minha personalidade, né? Eu falei assim, eu estava acreditando. Mas sabe, eu me peguei muito com quem podia me dar informação, que era o telegrafista. E ele dizia para mim, gente, vai melhorar, a pressão barométrica está subindo. Eu fui confiando, Chico. Eu fui pensando positivo, sabe? Eu trabalhei meu mental ali. Eu falei assim, eu quero ser a pessoa positiva daqui, desse navio. Joseph Murphy. Joseph Murphy. É. Exatamente, gente. É verdade. Tem aí o livro. Ah, Chico, eu podia mostrar esse livro, né? É, vamos mostrar daí. Eu carrego esse livro comigo, gente. E olha, eu falo assim, o livro mais importante, a Bíblia, né, gente? É o livro da vida. Eu considero muito. É o primeiro livro mais importante para mim. E o segundo, eu falo que é do Joseph Murphy.
é o poder do subconsciente. Você vai falar desse livro agora ou é no outro? No outro vídeo eu vou falar desse livro. Mas assim, eu usava muito o poder positivo, que hoje fala muito, que é o PNL, Programação Neurolinguística. Eu usava muito isso, mentalizava muito. Mas aí, Chico, quando a gente foi entrando nesse canalzinho para atracar, gente, o que que aconteceu? O jornal The New York Times já estava noticiando que havia uma tempestade em Bermudas, que um navio já havia naufragado, que um navio de bandeira brasileira estava pedindo um SOS. Então, já tinha lá as pessoas, já tinha brasileiro esperando a gente, já tinha português, porque fala a língua portuguesa, esperando a gente, já dando adeusinho. Essa foto aí. Já estava esperando a gente, porque a gente foi atracar lá, né? E lá tem um clube português, porque a população de Bermuda é açoriana, vieram dos Açores, uma grande parte. Gente, hoje a população de Bermuda está em torno de 60 mil habitantes. Bastante, 60 mil, mas era assim, na época era bem poucas pessoas, menos, né? Muito menos. É uma ilha só? A capital é uma ilha? É uma ilha, é muito pequenininha. Ah, é pequenininha. É muito pequena uma ilha. Então, né? Deve ser super urbanizado ali, né? Urbanizado. Porque... Tanto é lá que você não pode, se não me engano, você não pode correr mais que 50 quilômetros por hora. E lá você dirige, né, com aquele sentido... A mão ao contrário, né? Porque ela... A mão inglesa. E lá no... Aí nós atracamos, Chico, e eles nos receberam, os portugueses, no clube português. Recebeu a tripulação, pra quê, gente? Pra jogar futebol. Ah, eu pensei que era lá tem um Vasco da Gama. Eu pensei que era pra comer uma bacalhoada. Sabe o que eles ofereceram pra gente? Caldo verde. Caldo verde. Então, vocês desceram do navio, como é que foi assim? Foi, a gente foi recebido. De botar o pé no chão. Ai, gente, que alívio, graças a Deus, que felicidade. A gente desceu se leve, morrendo de fome, né? Não tinha comida. Sim, então, a fome devia ser a primeira, né? Aí eles prepararam, gente, aqueles panelões. Uma pena que não tem foto, né, Chico, desse pessoal. Olha só, não tem. Com no caldo português. Verde, no clube português. Uhum. Porque o português, Chico, a colônia, o tipo de colônia, né, portuguesa, onde eles vão, eles formam, né, os grupos, né? A comunidade. É muito legal isso nos portugueses. Eu acho uma característica muito boa. Em qualquer país do mundo. Lá em Hamburgo, na Alemanha, eles têm a comunidade. E lá... em Bermuda também, a comunidade. Tinha, assim, sei lá, 5 mil, parece que tinha 5 mil portugueses morando lá na ilha naquela época. 5 mil pessoas que moravam, portugueses, né? Então, a gente comeu caldo verde que eles prepararam para a gente. Isso deve ter sido a comida mais gostosa da do sua mundo, vida, foi. É? Depois de 3 dias, comeu a comida quente. Quente, gostosa, deliciosa, muito bem feita por eles. Foi uma delícia, gente. A gente recebeu com aquela comida, com aquelas boas-vindas. E futebol. Aí eles foram. Aí esqueceram rapidamente a tempestade. Ah, é? Uau. Gente, mas é impressionante. Eu falava, sabe, Chico? Eu falei, nunca mais vou viajar de navio. Já falei pois pro é, meu marido. Eu também teria nunca mais ter tomado essa decisão, né? Eu falei assim, eu nunca mais vou viajar de navio. Depois a gente esquece. Depois, no próximo ano, eu já estava viajando de novo, gente, em outro navio. Uhum. Não mais era. Mais moderno. Mas um pouquinho mais moderno. Esse era o Diana e depois era o Olivia, que era uma outra embarcação. Outro nome. Eu sei dizer que esse navio Diana, depois que ele foi reparado e foi para o Brasil, ele foi vendido para a China, esse navio. Ah, é? Foi a última viagem dele na companhia. Mas para uso ou para desmontar? Para desmontar. Para desmontar. Já foi, o casco dele, eles aproveitam, né? É. E ele foi vendido para desmontar. Nós fizemos a última viagem. Gente, mas aí a gente ficou 10 dias na ilha, Chico. 10 dias? Deve ter sido uma delícia, né? Foi. Eu conheci a ilha toda, né? Turismo. Fiz turismo. O que tem de interessante lá? Gente, conta pra mim. Praia e calor. Praia. E calor. Agora, Chico, um fato interessante, a roupa. Você sabe que essa bermuda que você está usando, caqui? Ela veio originária da bermuda mesmo? Ah, é? Do país? Ah, será que é por isso, então? É. Porque... Vamos filmar a minha bermuda aqui. Pode filmar. Inclusive é caqui. Olha só que coincidência. É. Sabe por quê? Esse uso de bermuda, porque era assim, olha. Uhum. Quem descobriu em 1505,
É, Juan. Ah, será que os indígenas usavam uma roupa assim, é isso? Mas lá, no, pelo que eu sei, lá não tinha indígena. Não tinha não, ninguém? Não. É, foi assim, pelo que eu sei, em 1505, Juan Bermudez, que veio da Espanha, navegador, descobriu Bermuda. Entendi. Descobriu. E aí, ele... Bermudez. Aí, é o seguinte, como era uma possessão inglesa e espanhola, eles tinham que usar uma roupa, não podiam usar uma roupa com short muito curto. Aí eles usavam uma roupa até a altura do joelho. Então, deu o nome de bermuda. Então, quando a gente pesquisa no Wikipedia, vê lá que tem a ver com o nome dele também. Então, um short que não é nem calça nem short e fica no meio termo, bermuda. Em homenagem ao cara lá. Ao descobridor da ilha. É. E agora, um fato curioso, o povo lá, por ser muito quente, não dava para usar calça comprida. E não dava não usar short nem pensar. Então, usava uma bermuda. E quem era trabalhava em banco, gente, trabalhava também de bermuda, sapato social e meia. Era uma coisa muito interessante. Uhum. Era muito interessante isso, achei incrível. E isso. A comida dele, você lembra o que era? É comida tipo inglesa. Inglesa. É, comida inglesa. Você fez uma cara meio esquisita. É, comida inglesa, né, gente? Comida inglesa. É aquele café da manhã deles que vai feijão, né? O café da manhã deles é feijão, tipo feijão carioca. Ah. É um feijão vermelho, é um feijão vermelho. É mesmo? É feijão com ovos fritos e um feijão de manhã na Inglaterra, vão lá em Bermuda, eles comem um feijão, tipo um feijão ensopadinho assim, com ovo frito. É o breakfast, né? O breakfast do inglês. Olha. É. E mais assim, tem a colônia portuguesa. E eu fiquei muito com o pessoal da colônia portuguesa. E lá nós abastecemos o navio. Aí reparamos a máquina. Teve que reparar a máquina. A gente fazia assim, um reparo mais ou menos, para a gente chegar até o porto do Rio de Janeiro. Uhum. Porque nós voltamos nesse navio. Aí não teve mais tempestade. Teve mais tempestade. Tá. Aí foi maravilhoso. Aí a gente passou esses 10 dias, abastecemos o navio de água doce, potável, de comida, e reparamos o casco, reparamos a máquina e limpamos o convés. Você fala limpamos, abastecemos, fizemos. É a tripulação, né? Você pegou na vassoura lá não, também? Não, cheguei não. É o modo de dizer. Não, só para esclarecer, né? Queria saber se você também pôs a mão na massa. Foi a tripulação, coitado. Os marinheiros trabalharam muito, né? Tirar todo aquele lixo, Chico, com cuidado, para não poluir aquele paraíso. Porque ali, Chico, o navio estava atracado, você olhava, você via os peixinhos nadando em volta do navio. De limpo. De limpo. A coisa mais linda. Lá eles vivem do turismo, então vivem é isso. Vivem do turismo. É. E outro fato curioso que vocês estão vendo aqui na foto, gente, o telhado lá não tem telha, é cimento branco. É de forma que a chuva cai, e toda casa tem um reservatório de água doce. Aproveita a água da chuva. Ah, porque lá não deve ter muita facilidade. Não tem água potável. Ah, não? Não tem. Ou é da chuva ou tem que vir de fora? Vim de navio. E é caro, caríssima a água potável lá. Ah. É uma ilha muito complicada. Vocês compravam de garrafa, é isso? É, comprava de garrafa. Supermercado, a água lá é cara. A água potável lá é caríssima, né? Uhum. E vinha para quem... um hotel que precisava de muita água, eles compravam caminhão... navio pipa, né? Que vinha trazer. Que é uma única forma de chegar em Bermuda, gente, ou é de avião ou de navio. Não existe outra forma. Então, nós abastecemos. Então, essa estadia para a companhia ficou caríssima, né, Chico? A propósito, né? Deve ter pago tudo isso, pagou, né? Pra... Aliás, você, como esposa do imediato lá, você tinha que pagar alguma coisa? Não. Era, a gente viaja gratuitamente. É. Né? Tem direito. Então, você podia ter viajado o mundo inteiro, assim? Pô, sim, o máximo que eu podia. Assim, quando ele é imediato, eu tinha direito a uma viagem por ano. Aí, depois que ele se tornou comandante, aí eu podia fazer uma viagem assim. Eu viajo uma vez com ele, uma viagem eu fico em terra. Eu viajo a outra, depois a outra fica em terra. Ah, eu vou intercalando, né? Ah, olha só. Pode, é. Tem umas regras, né? Uhum. Então você aproveitou isso aí de viajar várias vezes? Eu aproveitei muito. Você foi para onde mais? Nossa, depois eu fui para o Canadá várias vezes. Mesmo percurso? É,
mesmo projeto, gente, processo. Não tinha como, gente, não tinha como. A gente tinha que passar por esse caminho. Não tem como fazer mas diferente. Mas você não foi naquela época de novembro, dezembro, janeiro. É, a gente... Aquela coisa... Sabe, Chico, a gente... É difícil prever, né? É imprevisível o mar. Podia não ter acontecido nada, né? Agora, sabe, Chico, a gente não fica sabendo... A gente não fica sabendo muito de desastres marítimos, mas dizem que acontece muito, viu? Que acontece demais, naufrágio, demais da conta. Você vê que avião, muito difícil cair um avião, né? Mas navio é mais. É mais, navio é mais. E, gente, olha, navio, de, seja de passageiro ou de carga, os meses piores, que o mar está mais agitado, é novembro, dezembro e janeiro. Nessa rota aí, né? Nessa rota. Não, o mundo todo, o globo. Até o Golfo lá, o Golfo ali, aquele Golfo que tem... É, como que fala, gente? Lá entre a Espanha, acho que é de Biscaia. É um Golfo, ali tem um Golfo, ali tem uma parte, quando você vai do... Por exemplo... Quem vai sair do Brasil e vai para a África. No Mediterrâneo? Não. No Atlântico? É, Atlântico ainda, né? É. Você indo, por exemplo, Rio de Janeiro, África. Sei. Você tem que passar ali pela Espanha, você vai por ali, no finalzinho ali. Não é, sei, no final da Espanha. Não, Gibraltar é no final lá embaixo, mas aquela, a parte de cima ali, é de... É, o norte, como que chama o norte da Espanha? Ah, o norte da Espanha? É, fala o norte da Espanha ali, que eu vou saber lembrar o nome do Golfo. Ah, eu sei. Eu esqueci o nome do lugar. A gente vai colocar o nome. Mas aí que vai dar na Inglaterra, né? Nós vamos colocar aqui desse Golfo, gente, que também é muito perigoso. Vamos colocar, Chico? Vamos. Depois, na hora de editar, né? A gente vai colocar. Enfim. Mas aí, sabe, Chico, é o mundo inteiro tem tempestade, é muitas embarcações, é muito complicado, porque o mar, ele não é estático, ele está o tempo todo em movimento. Então, quer dizer, ele está circulando, né? A água. E mesmo assim, você insistiu em querer viajar de novo. Chico, a gente esquece. E sabe o que eles falavam a bordo? Que é igual o parto. É igual quando o parto. A gente tem um bebê. É. A gente tem um primeiro filho, a gente fala depois assim... Depois que nasce o filho é maravilhoso, né? É, você esquece, engravida de novo, vai ter o segundo, o terceiro. É. Mas você só teve um, né? Eu só tive um. É. Não, eu falava, papai do céu, só quero um porque dói demais. É, você não esqueceu, então. Não esqueci. Dói demais um parto. Mas enfim, Chico, aí nós depois que saímos de lá, né, foi aquela 10 dias de turismo maravilhoso, gente, foi muito bacana. Experiência incrível. Voltaram para o Brasil. Voltamos para o Brasil, começamos a descer. Aí quando a gente começou a sair de lá, aquele mar bacaninha, tipo Almirante, e não é que a gente pega um naviozinho, uma embarcação pirata? Como assim? Foi, pirata, navio mesmo. Ele é pirata mesmo, é assim, pirata, gente, eles, vamos dizer, eu não prefiro... Não tem uma bandeira de pirata, né? Eu prefiro acreditar que é um cara que é um hobby dele. Mas ele é um hobby dele, sabe? É um navio, aquela embarcação bem rudimentar mesmo, lá, naquela área perigosa. De novo? De novo, descendo assim. Já estava tempo bom, mas ele estava perdido, sem rota. E ele pediu para a gente. Falou, e aí ele pediu socorro para a gente. Uma embarcação menor que você. É uma embarcação menor. Eu tinha essa foto, não sei para onde ela foi, mas eu tinha essa foto porque eu fotografei eles. Aí eles pediram ajuda porque eles estavam sem rumo, aí pediu para mandar carta de navegação, pediu para mandar água potável que eles não tinham para beber e pediu para mandar cigarros. Uau. É, aí como o navio, como é perigoso, né, que pode ser pirata, que pode entrar a bordo, é perigoso mesmo, né, assaltantes, aí a gente, eles jogam, sabe, Chico? Sei. Eles colocam um tubo assim grande, um tubo de PVC, fecha ali com fita e bota tudo que tem que mandar por ali. Escorrega por ali. É, aí eles fazem assim, aí aquilo eles jogam assim. Ah, tá. Eles jogam no mar e daí os... Não, no mar não joga, é no convés do pirata. No convés do pirata. Mas, mas tem que ficar próximo à embarcação para acontecer isso. Entre aspas, não ficava não, porque era perigoso. Então, tanto é. Você sabe que o nosso... Mas então o cano tinha que ser comprido pra caramba. É. Não, era assim, ele vai enchendo, ele vai mandando por etapa, né? Olha, eu vou encher assim de cigarros, de algum produto, né? Eu coloco assim dentro e jogo isso. Aí depois eu pego outro e jogo. Eu tô falando de coisa seca. Eu sei, então, mas então ficava com uma linha ali?
Não, ele pega assim. Imagina um tubo desse tamanho. Ah, tá. Pequeno. É. Jogava. Ele joga. Ah, sim, para puxar? Agora como que você está entendendo. Como que o outro ia pegar? É verdade. Ele jogava assim. E água doce que eles mandaram, que eles também enviaram. O que mais? Foi só isso. Foi só isso. Ah. E a carta de navegação, que era o mais importante para ele, eles estão perdidos. A carta que eles não tinham. Eles então, não porque tinham. Ninguém sabe se era um navio pirata ninguém que estava dando uma de agora, perdido. Sabe, Chico, uma coisa que eu observei, cara, eu aprendi muita coisa assim. Porque eu vi, assim, o comandante todo cauteloso. E tanto é que é a seguinte, olha, a gente não ficou à deriva. O que é a deriva? Desligar a máquina. Não desligou a máquina. Nós ficamos funcionando a máquina. E dando volta, assim, sabe, circulando. Porque se a gente fica com a máquina desligada, a gente fica vulnerável. É proibido desligar a máquina. Porque eles podem entrar a bordo, eles podem assaltar a gente. Então a gente ficava com a máquina funcionando pra e dando já volta. Velocidade. E eles também dando volta. E assim, a gente dando volta. Eles aqui, ó. Eles aqui, por exemplo. E a gente dando volta, ó. A gente ficava dando volta. Em volta deles. Deles. Uhum. E jogando tudo que eles precisavam, de comida, assim, de. O que eles pediam, né? A gente jogava de uma certa forma, mas a gente não parou a embarcação. Tá. Não pode parar, né? E aí, Chico, quando a gente saiu dali, a gente ajudou esse pessoal que parecia pirata. A gente foi descendo, aí o comandante chegou uma hora lá que o comandante precisou, ficou assim, a paisana. Aí a gente ficou meio que boiando, quando é uma área segura e o mar de almirante, ele dá uma paradinha na máquina para fazer algum reparo. Aí nisso, sabe o que a tripulação faz? Que eu achei super interessante? Foram pescar. Aí eles vão aproveitar para pescar. Aí foi que veio esse tubarão. E é tubarão, né? E você sabe o que eles comem, Chico? Eles chamam de cação, né? Sim. Cação. Eles comem. Eles pescaram lá um tubarão daqueles lá. Quer dizer, tem uns que eles não conseguem puxar. É muito pesado. Mas tem outros que é mais menores, né? São menores. Eles puxam a bordo. Aí eles fizeram lá. É um sabor de um peixe comum. Sei. Um sabor de um peixe comum. Mas, sei, água salgada, cação, né? Cação vende na feira. Vende na feira, né? No supermercado, é. Aí eles pescaram aquilo, a gente aproveitava, também pescava. Então, quando foi na volta, foi muito interessante, porque teve um navio pirata e teve essa pesca lá, que ainda pescou e tudo. Aí a gente chegou, gente, aí finalmente chegamos no Rio de Janeiro. Ai, graças a Deus. Aí nisso, a nossa família toda desesperada já, né? Todo mundo desesperado. Mas vocês conseguiam se comunicar a partir do navio? A companhia de navegação, né? Passava informação, passava, né? Passava informação para a família, né? Passava, eles ficavam, porque, gente, naquela época não tinha WhatsApp, não tinha Wi-Fi, né? Então, quer dizer, era assim, só comunicação mesmo, só quando você chegava no... Que a pessoa acreditava que estava vivo ali, né? Então, quer dizer, era dessa forma, Chico. Ô Mari, vamos falar uma coisa um pouco. Com o Alexandre, você... casou com ele e teve um momento que você falou, agora vou ter um homem ao meu lado, mas quando você se deu conta, esse homem, ele ficava 3 meses no mar e uma semana com você. Como é que era isso para você? Na verdade, gente, era 3 meses no mar e 3 dias em casa. Era dias, não era nem uma semana. Não. Dias. Sabe por quê? Quando o navio estava no Brasil, ele precisava ir em vários portos. Então, ia no porto do Rio de Janeiro, que eu estava, né? Ia no porto de Santos, no porto de Paranaguá, lá no porto de Fortaleza, né, subindo. Então, o que que eu fazia? Às vezes, Chico, eu fazia assim, quando ele chegava no porto do Rio de Janeiro, eu embarcava com ele, eu viajava com ele até o porto de Santos. Aí do porto de Santos eu voltava de ônibus para casa. Pra você ficar mais tempo com ele. Com, né? Ele. E aí ele seguia a viagem. Uhum. Até tirar férias, né? Então, eu fiz muito isso. Foi muito... Aconteceu isso muitas vezes, gente. Sabe, gente, aquela coisa, né? Quando a gente conhece... Quando eu conheci o Alexandre, eu não imaginava ele marinheiro, eu empolgada. E assim, né? Empolgada com o quê? Com essa coisa de marinha. Porque, gente, eu nasci em Minas Gerais. Minas Gerais não tem mar. E eu fiz a viagem para Ilhéus, Chico, né? Ilhéus tem mar, lá tinha navio, e ele estava lá de navio, né? Subindo já para o Canadá. Então, quer dizer, eu fiquei deslumbrada com aquele, com o navio e com ele também, né? Eu falei,
me apaixonei por ele, eu gostei dele. E gente, sabe como eu correspondia com o meu ex-marido? Cartinha, eu ficava escrevendo carta para ele. E eu em Minas, eu escrevia a carta, vinha para a Companhia de Navegação, Netumar, na Presidente Vargas, no Rio de Janeiro, botava numa lote, mandava de avião para eles, lá para o Canadá. Quando ele chegava no Canadá, as cartinhas já estavam lá. Olha só. Já estava lá. Legal. De avião, né? Tinha ido. Né? De avião. Chegava lá e fui correspondendo. 4 anos eu namorei ele, por carta. Quatro anos você namorou, Mari? Chico. É. E assim, sabe, eu falava assim, gente, eu amo esse meu marido, eu vou casar com ele. Se eu não casar, eu falava assim, se eu não casar com ele, eu não vou casar com mais ninguém. Eu falava isso, Chico. E eu fazendo meu enxoval, Chico. Eu sou do tempo que eu fiz enxoval. Você bordava. Costurou. Eu bordava assim, a toalha de banho. Aí eu fazia aquele bico de crochê. Aham. Fazia o bico de crochê. Pra enfeitar, né? Porque não tinha função nenhuma, não sei enfeitar, né? Enfeitar. É. Ficar bonitinho. Fazia lençol, fazia fronha diferente. E eu ficava ali fazendo meu enxoval, receitas. Eu fazia coleção de receitas. Mas você estava morando com quem nessa época? Não, nessa época eu morava em Varginha ainda. Tá, mas você morava com? Com a minha irmã. Com a sua irmã e trabalhava na loja. Na loja, exatamente, Chico. Boa lembrança. É. Eu trabalhava numa loja de roupas femininas e as meninas ficavam rindo de mim, gozando de mim. Esse marinheiro, isso é mentira sua. Você não tem namorado marinheiro. Eu nunca vi a cara dele, né? Uhum. Achava que era o que eu estava mentindo. Ela está sonhando, ela é uma sonhadora, ela não sei o que lá. Aí um dia eu estava lá na loja, Chico, lá, calma, assim. Chico, quando eu olho na porta, ele, o marinheiro chegou lá em Varginha. O povo, quem é esse? Ele chegou lá na loja, ele fez uma surpresa para mim, Chico, eu quase morri, quase caí para trás. Eu falei, não me faz mais isso não, que eu vou, meu coração não aguenta. Uhum. Aí ele chegou lá em Varginha, uma única vez. E veio te trazer uma aliança. É, ele chegou lá, gente, uma única vez que ele me visitou, só uma vez, Chico, para conhecer meus pais antes de casar. É, mas aí, já propôs aí, já. Sim, aí ele me pediu em casamento, já trouxe as alianças. É. E eu, né, ele falando assim, ele querendo descobrir, investigando qual era o número. Gente, eu era uma pessoa, eu era terrível mesmo. Chico, eu vi que ele perguntou a amiga dele para falar comigo, para descobrir o tamanho do meu dedo. Nossa. E eu não fui boba, não, né, gente? Não, eu desconfiei, claro que eu desconfiei. Eu fui lá na joalheria e falei assim, eu quero ver o tamanho do meu dedo. Para já dar o número bem certinho. Certinho. Né? Aí ela falou, é 16. Era 16 o tamanho. Eu fui lá, 16. Aí ele chegou com a aliança. Pediu a mão, meu pai, né, a mão em casamento. E aí a gente ficou noivo. Ele ficou noivo, foi viajar. Não, peraí. Teve lua de mel, não teve... Sim, depois que eu casei, né, Chico? Ah, tá, ficou noivo e foi viajar. É, noivo, não casou noivo, ainda. Não casou. Tá certo. Naquele tempo tinha esse processo. Eu confundi. Aí ele foi viajar e tudo, foi indo. Aí eu peguei e falei assim, gente, aonde que eu vou casar em? Eu vou casar em Varginha ou vou casar no Rio de Janeiro? Eu falei, não, vamos, vou casar no Rio de Janeiro. Vou levar minha família toda no Rio de Janeiro para casar. E levou. Meu casamento, levei. Levei quem eu consegui levar, os irmãos... As irmãs... Que é longe, né? Pai, longe. 8 horas de viagem. 8 horas de carro? Praticamente, sim. É. Aí, Chico, aluguei um apartamento no Leblon, lá no Rio de Janeiro. Eu não sei, gente, com o meu trabalhinho, que eu trabalhava numa loja, eu fui juntando dinheiro pro meu casamento. E eu consegui... Aquela época, as coisas parecem que eram mais fáceis, Chico. Era mais barato, sabe? Eu consegui alugar um... Eu sei que era um dentista, ele me alugou o apartamento dele, 2 quartos, para eu deixar minha família toda lá... Naquele apartamento, né? Uhum. Aí foi quando meu pai e minha mãe viu o mar pela primeira vez, Chico. Olha, que idade eles tinham, foi. Você lembra? Ai. Mais ou menos. Gente, eu não me lembro. Será que idade, hein? Eram idosos já, não? Nada. Meu Nada. Pai era deveria... Jovem. Meu pai deveria estar na faixa, sei lá, ali, 40. Faixa... 40, por aí, né, Chico? 40 anos, por aí. É. Legal. Os 40 anos. E aí, Chico, eles foram, eu me lembro que meu pai dobrou a calça para ir botar o pé naquela água no mar, ele achou coisa mais linda. E ele não entrou de calção. Não entrou, morrendo de medo, né? Nem minha mãe. Minha mãe, com aquele vestido comprido, não aparecia o joelho até aqui. Minha mãe sempre foi muito conservadora, Chico. Ah. Ela nunca usou calça comprida. Nunca? Nunca. Minha mãe foi muito conservadora. E ela foi assim de... como se fala, viu, achou aquela coisa mais linda.
Chico, eu fui casar no dia 18 de janeiro de 86. Chico, um calor de 42 graus no Rio de Janeiro. Ai, ai, ai. Foi uma coisa horrível. Todo mundo aquele calor, assim, de roupa vestida. Eu vestida de noivo com calor. Meu marido, ele não casou de farda. Ele falou assim, ah, farda ou não? Eu falei, ah, não, não vou casar de farda. Casou de terno comum, né? Mas, assim, aquele calorão, Chico, a gente passou terno por aquele tempo. Terno branco. É. Era terno branco com uma faixa azul na cintura, gravata borboleta azul. Chico, ele suou tanto que a gravata desbotou. Nossa. Ficou aquela coisa assim. Não era de boa qualidade, né, Chico? Ô, Mari, e ter casado, pra você, significou alguma coisa na sua vida, não? Ah, significou, Chico. Eu sonhava com aquilo, sabe, Chico? Sonhava. Sonhei. Pois é, mas você falou que sonhava com o homem ao seu lado. E você só foi se dar conta que ele não ia ficar depois que você casou, que ele ia ficar longe verdade, a maior parte Chico, do tempo. Eu não sei, assim, o que passou na minha cabeça de uma certa forma, sabe, Chico, o que passou? Porque, olha só, eu sonhei tanto com aquele casamento e com ele, eu amei tanto aquela pessoa que eu falei assim, esse é o homem da minha vida, né? Que eu, sei lá, acho que eu não tinha maturidade, sabe, Chico? Pra analisar os prós e os contras, né? Uhum. Eu sei que eu queria viver aquilo. Prós? Contra nenhum. E contra nada. Nada. E eu, sei lá, eu tava deslumbrada, eu queria viver aquela outra vida ali, aquela outra realidade, e eu embarquei naquilo, né? E eu não analisei, gente. Quando eu me dei conta, eu já tava vivendo aquilo. E foi bastante difícil, Chico, porque eu até então, uma pessoa, eu até posso dizer medrosa, certo? Medrosa, gente, morar no Rio. Eu fui estudar no Rio, né? Eu fui assim, quando eu casei com ele, eu já estava fazendo a minha universidade, estava fazendo. Ah, já estava. Já estava quase terminando já, no finalzinho. E eu, medo do Rio, tinha medo do Rio, cidade grande, com certeza que eu tinha medo. Então, quer dizer, eu precisei enfrentar aquilo, né? Enfrentar o Rio, os medos e morar sozinha. Quando ele viajava, eu ficava sozinha no apartamento. Olha, ele que bairro viajando, que era? No Grajaú. Grajaú. Rio de Janeiro, onde meu filho nasceu. E assim, sabe, eu vi aquilo me dava muito medo, muita insegurança. Então, quando eu viajava com ele, era ótimo, mas quando eu não viajava? Uhum. Muito medo. Mas assim, os vizinhos, eu tinha assim uma boa convivência com os vizinhos. Era maravilhoso. Eles me ajudavam muito. Me ensinavam as coisas do Rio de Janeiro. E aí também, sabe, eu voltei a estudar, eu viajei um pouco, mas depois eu voltei a estudar, depois fui trabalhar. Então eu fui ocupando muito meu tempo, né? Tá, tinha que ocupar, né? Tinha que ocupar. Aí depois, né, Chico, depois eu engravidei, eu fiz essa viagem, né, como eu acabei de contar, em Bermuda, eu não estava grávida, gente, eu não tinha meu filho. Meu filho veio depois, Chico. Uhum. Meu filho veio depois dessa viagem, tá? Aí depois eu viajei essa, depois na segunda viagem eu já estava grávida. Mas por que que o Vinícius não veio logo de casa? Vocês se preveniam? Vocês não queriam ter filho? Não, não queria, não, foi a hora certa que Deus mandou. Ah, é? É. Eu não, vocês não se preveniram? Não, não. Eu não evitei. Eu falei, eu queria ter um filho. Meu filho foi muito desejado. Uhum. A gente queria muito um filho. E o Alexandre também queria filho. Ele adorava criança. Pelo Alexandre, teria 10 crianças, 12. Ele falava que queria um time de futebol. Jura? Ele falava. Eu falei, desse jeito? Trabalhando desse jeito? Viajando? Não, porque não, não. Vai sobrar para mim. Vai, né? Sobrar. Ô, Mari, essa situação que você passou, né? De ter fantasiado, romantizado em torno daquilo que seria o casamento, e logo você se deu conta que não era nada disso. Aconteceu outras vezes na sua vida ou não? Outras situações de você pensar que era uma coisa e na hora que está acontecendo você vê que é outra? Ah, Chico, as coisas foram acontecendo assim, não como eu gostaria, né? É. Depois, assim, eu fui viajando com ele. Depois, gente, teve uma situação assim que... eu vi assim, meu marido, ele modificou o comportamento, sabe? Uhum. Ele teve assim, mudança de comportamento grande, né? Psicológica, né? Isso abalou muito o meu casamento. Então, eu comecei num certo momento, Chico, eu acho, sabe, Chico, que foi lá depois
Meu filho acho que já tinha 6 anos de idade, sabe? Sim. Ele mudou completamente. Uhum. E aí ele começou a desenvolver uma doença que eu não sabia. Uhum. Ninguém me falou se ele tinha algum tipo de doença. Ninguém falou. É uma doença psicológica, né? E aí foram momentos muito difíceis, gente, que eu vivi. Foi muito triste. E aí que você já começou a trabalhar no Rio de Janeiro, o projeto com a Mangueira? Já, e tudo? Já. Não, o projeto da Mangueira veio um pouquinho depois. Depois. Um pouquinho mais pra frente, é. Mas assim, o projeto da Mangueira veio, que veio esses 6 anos, ele doente, eu fui indo, já estava trabalhando, mas não era Mangueira. Eu trabalhei numa editora, eu fazia revisão de texto, trabalhei numa editora científica que era. Traduzia livros americanos, a JAMA brasileira, livro de medicina. Eu fazia revisão de texto, eu trabalhava com escola, porque eu me formei, né, em pedagogia, fazia parte administrativa da escola. Depois, aí sim, entrou os projetos sociais na minha vida, né? Tá, mas isso vai ser no próximo vídeo? Vai ser no próximo vídeo, gente, que eu vou contar os projetos sociais da Mangueira, de várias comunidades do Rio de Janeiro que eu trabalhei. É, porque eu imagino, você tinha que se ocupar muito, muito. Né? Muito. Assim, uma coisa era o trabalho, o filho também. Eu vivia para o meu filho e para o trabalho. E meu filho jogava futebol, gente, desde pequenininho. Sempre foi um craque no futebol. Então, quer dizer, eu levava meu filho para a escolinha de futebol, eu ia trabalhar um outro período. Aí teve uma senhora que me ajudou muito, que eu considero minha mãe, que eu falo mãe carioca. Gente, eu falo que eu tive três mães. Eu tive a graça. Minha mãe mineira, minha mãe carioca e minha mãe alemã. Eu vou contar tudo isso para vocês. Legal. Então, aí eu tive esse apoio, sabe, Chico? Eu fui muito abençoada na minha vida, numa certa forma. É. Por onde eu passei, eu acho. Legal. Eu tive muita gente assim que me acolheu, que me ajudou. Passei por coisas difíceis, mas ao mesmo tempo eu fui muito acolhida, muito ajudada. Por isso, gente, que eu me animei muito a falar sobre a minha história, o Chico me apoiou, por isso. Porque eu acho que foi uma história de vida, assim, que de certa forma, ele inspira outras pessoas. Inspira, assim, a ter esperança, sabe, Chico? Às vezes a gente está hoje vivendo um dia ruim, às vezes é uma doença, às vezes é uma falta de dinheiro, às vezes é uma doença, sei lá, uma emocional ou uma doença física. Gente, a gente nunca pode perder a esperança. Nunca, nunca, nunca. Porque há sempre dias melhores. A gente pode ver que um dia não é como o outro. Nem na natureza, gente. A natureza não é igual. Ela é cíclica. Ela está sempre mudando. E nós também somos assim. Às vezes a gente sofre porque a gente se apega num ciclo. A gente não quer mudar. A gente quer eternizar aquele ciclo. Às vezes a gente fica achando que aquele ciclo é o melhor que a gente está vivendo. Mas, gente, às vezes tem outros melhores para serem vividos. Não é? Então, às vezes, buscando ajuda, enfrentando. E assim a gente vai seguindo. Então, e isso que me motiva a falar sobre a minha vida, Chico. Legal. Ô, Mari, oi. A propósito bem disso mesmo, você passou por grandes dificuldades no Rio, era uma cidade grande e tal. Teve que se deparar com o fato de seu marido ficar longe a maior parte do tempo, né? E depois com a doença dele e a sua separação, né? Isso. O que que você guardou de coisa boa desse tempo, né? Uhum. Você é uma pessoa positiva, né? É. O que que você aprendeu com isso que você leva para o resto da sua vida e quer talvez compartilhar com as pessoas aqui como um jeito de dar a volta por cima, né, nas situações? Assim, Chico, eu penso assim, eu acho que a resiliência, gente, a resiliência na vida, ela é muito importante. É você, assim, de fato, recomeçar. Ressignificar é a gente assim lutar para se manter em pé. Muitas vezes a gente cai, gente. Muitas vezes eu chorei. Muitas vezes eu chorei, principalmente pro estado de saúde, o estado de saúde do meu ex-marido, que na verdade eu tentei salvar esse casamento. Fiquei casada há 22 anos e chegou um momento que ele decidiu. Ah, foi ele? Foi ele que decidiu, Ele decidiu ir embora. Uhum. Ele conheceu uma outra mulher e decidiu ir embora, morar no outro estado. Você teria insistido ainda? Insisti. Não, gente, você teria insistido se ele não tivesse desistido. Sim, sim.
até por causa da doença dele. É um problemazinha que ele tem de doença, né? Assim, mental. E que ele precisava e ele precisa de ajuda até hoje, porque ele é vivo, né? E ele faz um tratamento, assim, muito sério, né? Em relação à saúde dele. Então, ele precisava de ajuda. Mas chegou um momento que ele, sei lá, ele quis viver uma outra história com uma outra pessoa. Então, ele saiu do Rio de Janeiro, ele foi trabalhar na Bahia e ele seguiu a vida dele na Bahia com outra mulher. E eu fiquei no Rio de Janeiro com meu filho. Mas eu tentei, gente, salvar meu casamento. E assim, olha, Chico, como é que eu tentei salvar meu casamento? Eu vou te dizer do fundo do meu coração, gente, sem mentir. Eu procurei ajuda, eu fui no padre... Eu fui no tipo Chico Xavier, kardecismo, sabe, Chico? Uhum. É um centro espírita. Eu fui, sim. Eu busquei todo tipo de ajuda para salvar meu casamento. Mas espiritual. Foi no psicólogo também? No psicólogo. Psiquiatra. Psiquiatra, eu fui. Eu busquei ajuda. Aliás, quando ele tinha as crises deles psicóticas, ele se tratava com psiquiatra, eu tratava com psicólogo para poder conseguir. Eu tinha uma tia-avó dele que me ajudou muito. Ela está hoje morando numa estrelinha, digamos assim. Ela já não vive mais nesse mundo. E ela me ajudou muito porque foi uma pessoa da família, sabe, Chico? Não foi a mãe dele, não foi o irmão, não foi o pai que veio falar comigo sobre a doença dele. Foi uma tia-avó. Ela era enfermeira, o marido médico. Ela falou assim um dia para mim: Mari, senta aqui que eu vou te contar exatamente o que se passa sobre a doença dele. E ela me contou. Então ela me preparou para aquela história toda, porque eu estava batendo cabeça, eu não sabia que ele tinha. Gente, eu ia no médico, eu ia no outro, eu ia no psicólogo, e até eu chegar no psiquiatra, neurologista, eu tentei de tudo, né? Então aí ele foi medicado, e aí as crises começaram a se espaçar. Então ele tinha uma crise ruim, em determinado momento, às vezes ficava doente 6 meses, 1 ano, perdia emprego, porque era marinha mercante, não era a militar, a de guerra. Ele pedia emprego, ele ficava desempregado, gente. Eu tinha que trabalhar, né? Eu estava trabalhando, né? Então, foi cíclico, foi muito difícil. Então, eu fui buscar ajuda. Aí, eu busquei ajuda espiritual, eu busquei ajuda de psicólogo, psiquiatra. E eu ajudava, assim, tentar ajudá-lo a sair daquela situação. Porque eu sempre fui, eu tenho uma certa teimosia comigo. De achar que as coisas podem realmente mudar. E muitas das vezes mudou para melhor. Então eu tentei ajuda. Em um determinado momento, ele chegou assim para mim e chegou um dia, ele já estava trabalhando na Bahia, ele chegou em casa e falou assim, eu vou me separar, me dá a chave do carro, eu vou embora. Assim? Foi, ele pediu. Assim, seco. Foi seco, é. Ele chegou, vamos nos separar. E assim, eu senti, sabe, Chico, que ele não estava bem psicologicamente para fazer isso. Ele estava alterado. E meu vizinho é padrinho do meu filho, está falecido. E eu cheguei para o vizinho, Luciano, e falei, Luciano, eu acho que o meu marido não está bem psicologicamente. Ele chegou agora da Bahia e está falando que quer separar, quer divorciar e está pedindo a chave do carro. Eu acho até perigoso ele dirigindo esse carro para a Bahia. Eu acho que não acho legal isso. Ele disse assim para mim, esconde a chave do carro. Esconde a chave do carro, não dê para ele. Se ele quiser ir, que ele vá de avião. Tá? Mas não deixa ele de carro. E foi o que ele fez, Chico. Isso foi no ano, eu me lembro o ano. Tem um episódio assim, ó. Eu cheguei a separar ele, eu vou falar agora para a gente, né, encerrar esse ciclo. Em 2000, eu fiz essa primeira separação com ele. Aí ele foi morar com uma pessoa na Bahia. Aí ele ficou muito, muito doente lá. Ela não conseguiu lidar com essa situação, deixou ele. Aí ele voltou para mim, ele pediu ajuda. Eu recebi ele de volta, a gente tentou de novo. Eu falei, não, eu já estava em processo de divórcio, com papel. Uhum. Cheguei para o meu advogado e falei, para tudo. Cancela. Cancela. O advogado, você tem certeza? Mari, eu nunca vi uma coisa assim. Eu falei, eu preciso ajudar ele, pai do meu filho. Eu sei que está se passando com ele. Aí, paralisamos o divórcio, a documentação, voltamos. Aí a gente foi, vamos tentar. Chico, fomos tentando, as coisas foram indo bem, ele reergueu, voltou a trabalhar. E não é, Chico, que ele foi para a Bahia de novo?
A companhia... Quando ele ficou bem, ele voltou. Voltou para a Bahia, a companhia mandou ele para lá. Ele procurou essa mulher. Aí, quando ele fez isso, gente, eu tomei a minha atitude. Aí você que... É. Eu falei, agora é divórcio. Agora vamos divorciar no papel, é definitivo. Eu já vou direto para o juiz, o advogado vai acelerar isso. A gente não tem assim, está tudo certo, a gente, você... Um fato que eu vou dizer aqui também, muito sério, eu acho importante dizer, eu quero fazer questão de dizer. Eu, quando divorciei do meu marido, eu não pedi pensão para o meu filho, Chico, pensão. Meu filho tinha 15 anos. Eu não pedi. Sabe por que eu não pedi, gente? Porque ele já era, assim, doente, sabe, Chico? Ele tinha que recomeçar a vida dele. Um processo praticamente do zero, né? Então eu falei, gente... Eu falava assim, gente, eu sou saudável. Eu sou jovem. Eu tenho dois braços e duas pernas. Eu tenho um mundo pela frente. Eu vou recomeçar a minha vida com o meu filho. Só que eu sentia no meu coração que a minha vida ia mudar muito a partir daí. Porque eu falei, agora eu vou ter que fazer uma grande mudança. E aí, Chico, aí vai entrar os projetos sociais, aquela coisa toda, né? Uhum. Que a gente vai deixar para um próximo vídeo, né? Sim, senhora. Então... É isso? É isso, gente. Que legal, Mari. Então... Foi maravilhoso, gente. Um beijo, um abraço. Obrigada, Chico. Pela oportunidade. Eu também agradeço. Eu quero ir do seu lado. Vem, será que nós conseguimos ficar os dois sentadinhos? Sim. Aí? Sim. Vamos ver, mas tem que ir um pouquinho mais para ele lá. Dá, sim. Traz a cadeira mais para cá um pouquinho. Uhum. Aqui, vamos ver se nós conseguimos ficar. A gente é magrinho, né? Chico. A gente é magrinho. Deu. Legal. A gente é magrinho aqui. Então, Mari. Oi. Você pode ficar um pouquinho mais perto. Olha precisa aqui. Ver, precisa ver para ficar centrado. É verdade, é. Agradeço você por mais essa etapa da sua história. Você ter vindo aqui, não sei quantos quilômetros, 4 horas de viagem. Ela, 200, ela... mas acabou saindo mais um pouquinho, né, Chico? Porque a gente fica... procurando, né? Dar uma voltinha, a primeira vez que eu venho aqui, gente. Tanto ela quer contar essa história que ela, sabe, venceu esse obstáculo. Eu não sei quando que eu vou de novo para Lambari, então ela veio antes para cá porque ela quer contar para vocês, gente. Eu fiz a questão, gente, de vir aqui, porque eu sei que tem pessoas me pedindo. Uhum. Conte. Ah, que legal, vamos trocar Chico. Vamos trocar Chico. Que legal, gente. Ah, pronto. Gente, quem sabe eu levo o Chico para um navio, hein? Não. Você conhece o navio, Chico? Eu conheço de longe. Não precisa ser bermuda, não. Eu só vou de bermuda, mas eu não vou, não. Também não vou, não. A única vez que eu subi num navio de verdade foi quando eu fiz curso de garçom. Uhum. E fui lá conversar com alguém da companhia. Eu subi num navio, né? Ah, sim. Pra pedir o trabalho, porque eu ia trabalhar, rodar o mundo ali de garçom no navio. Ah, mas sério, na Chico? Na hora que eu tava lá, eu falei assim, não, o meu mundo não pode ser só desse tamanho aqui. Eu andando pra esse... De certo, eu já estava intuindo que uma tempestade, qualquer loucura que podia acontecer, como a Mari passou aí. E eu caí fora. Ó, caiu. Sabe onde eu fui trabalhar? Na praia, no pé na areia, no restaurante. Fez muito bem, Chico. Parabéns. Você seguiu o seu coração, não foi, Chico? Não, segui. Acho que minhas vísceras de medo. Agora, gente, o Chico, ele não queria, por exemplo, navio ali. Porque ele iria se tornar o quê? Um Chico Abelha? Ele queria voar. Abelha, lá no navio não tem flor, gente. Não dá, não. É por isso que ele ficou aqui fora. Muito bem. Graças a Deus. Fazer... Que sorte a nossa, gente. Para fazer o que eu o Chico faço tá aí. Aqui. E você também, que sorte que você tá aqui e sobreviveu às Bermudas, não foi visitar Atlântida, né? Graças a Deus, gente, não. Se eu vivi lá em uma outra vida, tudo bem, já ficou para lá, não quero voltar não, gente. Então, aqui tá é bom. Muito bom, esse planeta é maravilhoso e eu amo aqui. Amo vocês, gente. Nossos inscritos, né, Chico? Nossos. É maravilhoso, são maravilhosos, né, Chico? Com certeza, isso é uma razão de ser da gente da fazer gente... esses vídeos. Que dá toda essa empolgação, essa motivação para a gente entregar esse trabalho que a gente entrega, porque é muito gostoso de fazer e eu tenho certeza que é gostoso de assistir também. É verdade. A Mari conta muito bem as histórias. Quando ela se empolga, ela conta muito bem a história. Muito legal. Muito obrigada, Chico. Então, até a próxima. Até a próxima. Projetos um beijo, sociais gente. No Rio de Janeiro. E um pouco de Alemanha? De Alemanha. Futebol na Alemanha do meu filho e meu trabalho na Alemanha, Auf gente. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Tchau, tchau, gente. Legal.